Olá a todos que nos acompanham aí no YouTube. Estamos dessa vez com uma geladeira RCD 2033. Essa geladeira está com baixa compressão, o compressor. Eu vou mostrar para vocês, iniciante, como eu faço a troca de um motor nesse vídeo. Acompanhe aí. Aqui com o meu maçarico. Maçarico, agora nós vamos. Essa parte. Tirado os dois. Agora isso aqui está muito quente. Aqui a parte da fiação elétrica. Tirando a parte da fiação elétrica. Tirar essa parte aqui. E aí, tá. Tá um pouco resistente. Agora com a chave fenda, protetor.
relé. Tiramos a parte elétrica. Agora, o próximo passo é remover. Removido. Aqui, como é uma geladeira minha, eu vou colocar esse motor aqui, tá com a compressão boa, gás R600. Só dar as partes. Também aqui esse excesso de solda. Agora, essa parte aqui, a parte de que a minha da fricção. Entortar um pouquinho pra cá. Aí eu vou fazer o balanceamento disso aí. Qualidade. Balançar. Aí estamos próximo do motor. A coisa que não é legal. Certo mesmo, né? Cortar.
Vou cortar da frente. Então, quente, né? Cortar aqui essa parte com o cortador. Primeiramente, vou deixar um pouquinho. Você tem que dar um pouquinho para entrar. Deixar aí muito próximo, pode a solda entupir. Eu vou esquentar um pouquinho aí para ver se desce mais. Esse marco, deixar esse movimento. Tá bom. Você tem que usar pasta Flux e essa solda Fosco. Organizar bem. Você pega um pouquinho, coloca essa pasta. Bem. Olhe bem, hein? Agora eu vou começar a aumentar. Se não aumenta a temperatura de imediato do maçarico, para queimar logo um pouquinho a pasta Flux. Agora você pode. Começa a esquentar. Esquentar bem. Ficou a solda perfeita. Agora eu vou remover esse canto aqui. Essa parte ficou.
colocar porque é ferro com cobre. Importante botar um pouquinho de troco. Botei demais. Fechou. Deixa eu secar um pouquinho aí. Um pouquinho. Nossa. Esquentar um pouquinho. E vai deitar quente, hein? Voltando aqui a pasta elétrica. Trocar esse filtro. Colocar um pouquinho aqui.
cada parte de solda. Podemos ver, a solda ficou perfeita. Não tem perigo de dar vazamento essa solda. E eu agradeço você por ter assistido até agora. Até a próxima vídeo aula.